Suas Altezas, o Reis do Carnaval de Torres Vedras, onde a vida são dois dias e o Carnaval são seis. Hoje, com a Real Confraria do Carnaval e também com a Banda Real, a Oscar, a todos eles, uma grande salva de palmas, boa tarde, bem-vindos a Torres Vedras, a capital do Carnaval.